O Conselho Nacional de Justiça, a Advocacia Geral da União e a Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional firmaram a parceria com os Tribunais de Justiça da Bahia e de São Paulo para facilitar a extinção de processos de execução fiscal. Com isso, quase 300 mil ações de cobrança de dívidas com o governo federal devem sim, ser encerrados. Repórter Even Araújo explica como vai funcionar esse trabalho conjunto. As execuções fiscais são consideradas pelo Conselho Nacional de Justiça o principal gargalo do poder judiciário brasileiro. No último ano, de cada 100 processos com esse tema, apenas 12 foram encerrados. O ministro Luiz Roberto Barroso, presidente do CNJ, explicou como o Conselho pode ajudar na solução do problema. O Conselho Nacional de Justiça tem a base de dados de todas as execuções fiscais. Muitas dessas execuções fiscais. Elas já foram extintas, ou pelo pagamento, ou pela prescrição, ou por alguma outra providência administrativa. Nada obstante isso, elas continuam em cobrança por falta de integração de base de dados, por falta de cruzamento entre essas informações. O que essa portaria conjunta está realizando hoje. É precisamente esse cruzamento. O advogado geral da União Jorge Messias e a procuradora geral da Fazenda Nacional Anelise Almeida destacaram que as ações de execução fiscal têm mais impacto na justiça estadual. Por isso a importância do acordo. O potencial que nós temos com a adesão dos demais estados é da ordem de um milhão de processos. Ou seja, eu espero que este ato que hoje é, sirva de Estímulo para os demais estados. O grande interesse da PGFN é cobrar o crédito público de forma rápida, de forma menos dolorosa para o devedor, mas cobrar o crédito público. Extinguir a execução fiscal não é, de forma alguma, perdão de dívida ou remissão de crédito, é tornar o processo eficiente e. Os números demonstram isso. O Tribunal de Justiça de São Paulo movimenta atualmente 21 milhões de processos. Quase 13 milhões são execuções fiscais. Desses, 80% são cobranças de dívidas de menos de 10 mil reais. O presidente do tribunal, desembargador Fernando Antônio Torres Garcia, espera que mais de 280 mil ações sejam encerradas nos próximos meses. A eliminação desse acervo vai representar para São Paulo. Cerca de 9,10 milhões de processos, ou seja, metade do nosso acervo processual. O que vai permitir que a atual gestão, por mim presidida, consiga migrar recursos humanos e recursos financeiros. Para as áreas que realmente importam. O Tribunal de Justiça da Bahia estima que quase 18 mil execuções fiscais sejam finalizadas. A desembargadora Cíntia Maria Pina Rezende, presidente do TJ Baiano, lembrou que a medida cumpre com a meta de um judiciário mais célere. A implementação dessas estratégias da gestão da coisa pública demanda um olhar cooperativo, colaborativo, entre os poderes constituídos. Com vistas a unir esforços para o alcance do mesmo resultado finalístico, que sem dúvida é o melhor atendimento da sociedade que busca o Poder Judiciário como última ou única alternativa para a garantia dos seus direitos assegurados pela Constituição Cidadã.